A Seccional da Ordem dos Advogados do Brasil, Seção São Paulo, por sua Comissão de Direito Eleitoral, tem a honra de recebê-los para o webinar A Democracia na Era das Big Techs, que conta com o apoio das Comissões de Ação Social e Cidadania e de Cultura e Eventos da OAB São Paulo. Este evento compactua com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. Agradecemos e saudamos as autoridades que compõem essa mesa virtual, os participantes e todos aqueles que contribuíram com a campanha do agasalho. Para conduzir a abertura oficial desse evento, anunciamos o Dr. Hélio Silveira, presidente da Comissão de Direito Eleitoral da OAB São Paulo. Doutor, uma boa tarde, a palavra é sua. Boa tarde a todos e todas. É com imensa satisfação que começamos mais um webinar, que damos início a mais um webinar da Comissão de Direito Eleitoral da OAB de São Paulo. Hoje temos o prazer de receber o professor Eugênio Guti para conversar conosco sobre a democracia na era das Big Techs. O webinar hoje é baseado, fundado em dois trabalhos recentes do professor Eugênio Guti, que o Existe Democracia Sem Verdade Factual e a Superindústria, recém-lançado, a Superindústria do Imaginário. São duas obras impactantes, que me impactaram pessoalmente e a todos os que compõem essa mesa, de forma que agradecemos a generosidade e a disponibilidade da participação do professor Eugênio Guti. Também aqui compõe a mesa conosco a professora Nina Santos, que é uma pesquisadora de mídias digitais, vinculada à Universidade de Paris II. Muito obrigado pela presença. E os membros aqui da Comissão de Direito Eleitoral: Francisco Brito Cruz, Thaís Gasparian, Ricardo Penteado, Daniele Galvão, conhecidos aqui de todos nós da Comissão de Direito Eleitoral. Nós registramos a ausência do professor Marcos Pérez. Ele teve um contratempo hoje e, infelizmente, não poderá estar presente conosco. Mas tenho certeza que fará muita falta, mas desejo que ele possa resolver bem os que acomete nesse instante, as preocupações que o acometem nesse instante. Eu dizia da imensa satisfação, quero agradecer também aqui a Isabela e o Alisson, que nos dão apoio para a realização deste evento hoje. E a presença de todos os participantes que se inscreveram, que estão aqui conosco nessa tarde, nessa véspera de feriado, feriado prolongado. Eu dizia que me impactou fortemente os trabalhos do professor Eugênio Guti, até pediria que a Isabela e o Alisson colocassem a foto das obras do professor Eugênio na tela, para que pudéssemos visualizar, para que o público pudesse visualizar, do que vou tratar aqui brevemente antes de passar a palavra a Eugênio. Só relembrando, o professor Eugênio Guti é professor titular da Escola de Comunicação e Artes da Universidade de São Paulo, é um jornalista, escritor, de todos conhecidos por suas colunas cada vez mais brilhantes no estado de São Paulo. Inclusive uma última recente que eu circulei com muitos amigos, que fazia referência ao compositor Jorge Drexler, sobre a questão do ódio. Foi realmente uma coluna muito boa. Mas, enfim, Isabela, você poderia colocar para nós a imagem dos livros? Não sei se... Bom, prosseguimos assim. Os dois livros, o de 2019, Existe Democracia Sem Verdade Factual. Aqui o professor aborda a questão da verificação dos fatos, que se dá no mundo exterior ao domínio político, citando Hannah Arendt. É uma obra profunda aqui, com muitas citações, com muita erudição, embora uma obra fácil de leitura, Há uma passagem, inclusive, que eu gostaria de anotar aqui, porque ela é fundamental para que possamos debater um pouquinho. Sobre a verdade factual, a importância da verdade factual. Aqui Eugênio diz o seguinte: a verdade factual não conforta, mas desafia. Os fatos não são amigos, não são acolhedores.
não são espelho. Os fatos são da ordem do que difere, do que dissente. Por isso mesmo, cumprem o papel de servir como contrapeso da intolerância. Os fatos demandam diálogo entre subjetividades que hostilizam, tecem a dimensão vital da política, a dimensão do diálogo, são a textura do domínio político. Dentro desse domínio, divisam o horizonte de onde surge o outro que é a razão de ser da política, o outro que é o primeiro anúncio de que pode haver humanidade. Há aqui um professor discorre sobre vários aspectos, vários pontos históricos, de grande importância, para que possamos compreender, inclusive, o trabalho seguinte, a superindústria do imaginário. A superindústria já parte de dois temas muito fortes, né, Eugênio? A superindústria e o imaginário. São dois conceitos que merecem aqui uma reflexão de nossa parte. Essa superindústria das big techs hoje, cujo valor é superior, na casa do trilhão, é superior à economia de muitos países, né? Então, e que detém um monopólio, né? E que detém o trabalho, hoje em dia, o trabalho e o olhar que nos suga a todos, um trabalho que eu não diria voluntário, mas esse extrativismo que faz da potência de todos nós. Né? Nunca antes na economia, na história da humanidade, se imaginou um sistema assim, inclusive sobre as crianças, né? Capturando o olhar das crianças, impactando o olhar das crianças. E isso nos preocupa um pouco aqui para a Comissão de Direito Eleitoral, não diria um pouco, mas fortemente, a questão do risco que isso tem para a democracia. Você já abordou em alguns instantes em que dizia ou a democracia regula essa superindústria ou essa indústria vai regular a democracia, através especialmente da desinformação que está permeada a essa superindústria do imaginário. E aí faço a ponte com o livro anterior. Essa intensificação, você até aborda numa entrevista que vi, a necessidade de intensificarmos a educação midiática e defender a democracia, né? Então, partindo dessas ideias aqui, sem mais me alongar, eu gostaria de convidar o professor Eugênio Butti a nos falar um pouco desses dois trabalhos, que eu tentei aqui desafiá-los, mas eu acho que ninguém melhor falar do que eles, do que o próprio professor Eugênio Butti. Então, contigo a palavra, Eugênio. Muito obrigado mais uma vez pela sua presença. Boa tarde a todos. Eu quero agradecer de coração o convite que a Comissão Eleitoral da OAB fez para mim, na pessoa do Hélio Silveira. Agradeço a você, Hélio. Somos colegas de faculdade e, como outros aqui, e para mim tem algo de doméstico o contato com a comunidade do Largo São Francisco e da velha academia, como se diz. Eu quero agradecer também a presença, que muito me honra, da Thaís Gasparian, essa ilustríssima advogada, uma das maiores conhecedoras do que significa liberdade de imprensa e liberdade de expressão no Brasil, nos ensina a todos. Agradeço ao Ricardo Penteado, também da Ordem, Daniele Galvão, Nina Santos, essa brilhante jovem intelectual brasileira, como também Francisco Brito Cruz, advogado, líder do Internet Lab, que a mim dá aulas particulares sobre a quantas anda essa história toda das redes, das plataformas. Muitas vezes eu me informei com ele antes de escrever alguma coisa, às vezes citei, outras vezes não citei, mas aprendo muito com o Chico, e com o Chico eu tenho uma ligação familiar, porque ele é amigo dos meus filhos, e enfim. Mas isso eu faço questão de dizer porque marca um pouco o traço geracional. Nós vamos aqui ter uma conversa transdisciplinar e transgeracional. Gente, muito obrigado. Deixa eu ver como eu posso começar, porque, de fato, eu não gostaria
de fazer uma apresentação longa de forma alguma. Eu fiquei muito tocado com a leitura que o Hélio fez desses dois livros recentes meus, mas, de fato, essa é uma questão que tem me afligido, eu diria quase que de forma exasperante, sem querer ser dramático, mas o que nós estamos vivendo é um desafio monstruoso. Adianta pouco se a gente falar, é um desafio que nunca foi apresentado antes, porque os que foram apresentados antes, por mais que sejam desafiantes, não são mais desafios, porque nós conhecemos e sabemos equacionar o problema. Nós estamos diante de um problema que o nosso repertório político não consegue enxergar. Isso diz um pouco da razão pela qual é exasperante. Para que nós enxerguemos, localizemos uma questão, é indispensável que tenhamos um certo arcabouço linguístico, epistêmico, que consiga dar conta do objeto, que consiga descrever o objeto. Nós estamos diante de algo que desestrutura as categorias que nós tínhamos até então. Eu quero dar um exemplo. Um exemplo, para começar, pode ser o conceito de trabalho. Nós entendemos, por assim ter ficado estabelecido e decantado na nossa atividade cultural cotidiana, no nosso linguajar habitual, nós entendemos o trabalho como aquilo que nós fazemos para ganhar uma remuneração e nos sustentar, como algo que nós desenvolvemos ou desempenhamos no horário que não é o nosso tempo de lazer, o nosso tempo de diversão ou o nosso tempo de ócio. E nós, não obstante, estamos vivendo em um tempo que o trabalho mais valioso é aquele que realizamos exatamente no tempo em que imaginamos que estamos nos divertindo. Quando acionamos as funcionalidades dessas plataformas, muitas das vezes, nós, as pessoas em geral, estão buscando coisas divertidas, falando com os amigos, falando com a família, namorando, o que é muito importante, muito valioso. Mas aí nós estamos trabalhando, e aí acontece o trabalho mais valioso do nosso tempo. É porque, ao se servir de um maquinário e de um conjunto de ferramentas que a pessoa imagina estarem sendo oferecidas a ela de graça, essa pessoa move engrenagens de um modo de produção planetário. Ela move meios de produção. Um celular é uma caixa lotada de meios de produção. E ela move esses meios de produção e fabrica riqueza, fabrica valor de troca. O Hélio fez menção ao valor das Big Techs, mas eu vi recentemente o jornalista Carlos Eduardo Lins da Silva, é um dos jornalistas mais experientes e brilhantes do Brasil, uma pessoa com quem eu tenho a felicidade de conviver e de trocar impressões regularmente. Ele me mandou uma reportagem com uma atualização dos valores das cinco maiores Big Techs, que são as chamadas Big Techs. Eu prefiro chamá-las de conglomerados monopolistas globais, mas são as chamadas Big Techs. Essas Big Techs, as cinco, são Amazon, Facebook, Google. O Chico vai saber as outras duas, a Nina vai saber as outras duas, Amazon, Facebook, Apple,
Google, enfim. Elas juntas, há umas três semanas, estavam avaliadas em 9,3 trilhões de dólares. 9,3 trilhões de dólares. Para ter uma escala de valor, um país do porte do Brasil gera por ano um PIB, um produto interno bruto, da ordem de 1,5, 1,6 trilhão de dólares. É claro que um PIB é um fluxo, e o valor de troca, o preço de uma companhia, de uma empresa, é um valor de face ou é um outro tipo de grandeza de mercado. Mas é interessante comparar os dois, embora eles sejam de tipos diferentes, pelo seguinte: o Brasil teria, um país como o Brasil, me interessa aqui a escala, não interessa o valor exato, mas um país como o Brasil teria que pôr todo mundo que mora aqui para trabalhar ao longo de uns 5 anos, 6 anos, para conseguir comprar essas cinco. Essa comparação que me interessa. Nós estamos tratando de uma presença econômica de mercado que nunca apareceu para a gente antes, num valor que nunca apareceu para a gente antes. Essas chamadas Big Tech são o centro do capitalismo contemporâneo. Elas têm mais peso específico do que todo o sistema financeiro, do que a indústria do petróleo. É o caso de parar para pensar. Se nós pegarmos as 10 maiores empresas em valor de mercado de 20 anos e hoje, nós vamos ver que hoje a maior parte das empresas mais valiosas em qualquer ranking são essas que são chamadas de tecnologia. Pois bem, essas empresas de tecnologia, e eu vou terminando esse meu primeiro fôlego para chegar no ponto da democracia, essas empresas de tecnologia, o que fazem? Elas não fabricam computador, como Apple, como Microsoft, que fabrica software, etc. Elas não oferecem livros para vender, como a Amazon. Elas têm plataformas que são abastecidas pelos chamados usuários. O termo é perverso, mas é assim que se chama. E, ao abastecer, esses usuários constroem valor lá dentro. A gente diz que esse valor vem dos dados das pessoas, mas é um pouco mais do que isso. Esse valor vem dos dados das pessoas, dados que levam a um dado essencialmente íntimo, que é o circuito secreto do desejo, um circuito inconsciente que cada um tem e que, uma vez mapeado pelo algoritmo, pode ser empregado no cálculo de diversas estratégias de abordagem dessas pessoas. Nós vimos isso no Brexit, por exemplo, seja no Reino Unido, seja nos Estados Unidos em 2016. Também a mesma Cambridge Analytica que fez o Brexit faz a campanha do Trump, ou faz parte da campanha do Trump, manipulando esse circuito secreto desejo de cada pessoa. Cada pessoa tem um, é como uma impressão digital. E a tecnologia consegue lidar com todos ao mesmo tempo. Ora, isso gera esse valor da casa do trilhão de dólares. São esses dados profundos, não estou falando de RG, de CPF, de endereço, de nome da tia, não é isso. São os dados profundos de cada um, associados a um trabalho que vem junto. É o trabalho de veiculação, de toda a atração, seja na Amazon, seja no Facebook, seja no Instagram, seja no YouTube, que é do Google. Toda a atração ela é colocada lá pelos usuários. E eu volto de novo nessa palavra que eu não gosto, palavra de que eu não gosto. Mas elas são colocadas lá pelo cliente, que é também a mercadoria. Esses conglomerados monopolistas globais criaram um modelo de exploração inimaginável.
até pouco tempo inimaginável, porque nele o chamado usuário é ao mesmo tempo a mão de obra, porque esses conglomerados não precisam contratar digitador, editor, fotógrafo, cinegrafista, coreógrafo, repórter, nada. Então, quem é a mão de obra ali é o usuário, mas o usuário também é a matéria-prima, porque todos os tais conteúdos vêm dele, é o prato de comida que ele almoçou, é o gato que mora na casa dele, é a viagem que ele fez, enfim, a capa do livro que ele escreveu, está tudo lá, é ele que tá pondo isso. A matéria-prima vem de graça e o trabalho vem de graça. E, ao mesmo tempo, esse exército é a mercadoria, que é algo de essencial dele que está sendo comercializado, sem que os conglomerados gastem um tostão para isso. Eles não precisam gastar para isso. Isso criou um nível de concentração de poder, de capital e de tecnologia como não era visto. As pessoas falam muito, por exemplo, que o mercado da mídia no Brasil é concentrado, é monopolizado, é oligopolizado. E eu acho que isso é verdade, isso é um problema, é uma questão que nós temos que enfrentar, sem dúvida nenhuma. Mas elas reclamam disso, eu falo sempre, elas reclamam disso no Facebook, que não é oligopolizado. Vocês falam que a mídia no Brasil é controlada por 16 famílias, por 24 famílias. Aí vão reclamar disso no Facebook, que é controlado por uma única pessoa física, uma só. Que é um grau de monopolização, um grau de oligopolização, mas é de monopolização. O Otávio Frias Filho falava em duopólio, que é uma expressão muito interessante para entendermos isso, que a gente precisa saber enxergar. Então, é isso que eu quero dizer quando eu digo que nós não temos categorias para descrever o que se passa, porque o principal trabalho, o trabalho mais explorado, que às vezes eu digo que é um trabalho escravo voluntário, e estou muito inclinado a passar a dizer isso definitivamente, mas o principal trabalho acontece como se fosse lazer, como se fosse diversão. E é dele que vem o valor de troca desses grandes conglomerados. Como é que a gente vai tratar isso? E como isso impacta a democracia? Sem responder como é que a gente vai tratar isso, eu quero dizer um pouquinho como isso impacta a democracia. E fecho aqui. O que se passa é que o espaço abrangido por essa nova superindústria, que esse é o nome, é maior do que qualquer democracia nacional. Em escala, em números, em densidade, em identificações implicadas, em pertencimento, é um corpo maior. Imagina um país como um país que seja um décimo do Brasil em tamanho. Um Portugal da vida, Uruguai da vida, que é ainda menor. Portugal é um país, um vigésimo do tamanho do Brasil, Uruguai é um país menor ainda, querendo estabelecer um marco regulatório para estabelecer limites para Facebook ou para Amazon no território deles. É praticamente impossível. Isso não... Porque esses conglomerados funcionam acima do alcance das legislações nacionais. É óbvio, portanto, que nós temos um desafio sem precedentes para a democracia. Como é que a democracia pode regular esse novo tipo de monopolização? Ela só pode fazer isso aplicando legislações equivalentes, análogas, em países diferentes e através de acordos multilaterais, em organismos multilaterais. É preciso um enfrentamento global a isso, mais ou menos análogo ao tipo de enfrentamento que se tem para as questões climáticas. É o exemplo, talvez, mais fácil de ver. Então, é nesse sentido, eu fico bastante preocupado, é por isso que essa é uma das questões exasperantes do nosso tempo.
Me perdoem se eu fui meio atropelado e, ao mesmo tempo, se eu estendi os meus minutos aqui. Eu creio que não muito, mas agradeço muito, uma vez mais, o convite de vocês. Muito bom, Eugênio, muito bem. Na verdade, de forma nenhuma, você tem o tempo todo que for necessário. Talvez eu tenha me atropelado no início, na emoção de começar o evento, e tem uma questão que me chama muita atenção, que você aborda que essas grandes big techs, elas funcionam como o maior veículo hoje de publicidade, né? São um grande veículo de publicidade. E até que ponto essa grande indústria essa grande indústria publicitária, ela impacta a verdade factual, né? A verdade dos fatos, né? A inteireza dos fatos. Esse equilíbrio que você usa muito a expressão narrativas, né? Ainda que seja uma expressão batida, você faz advertência, olha, eu vou usar aqui, mas essa construção de sentidos, né? De associações também significantes para esses usuários, né? Capturando esse olhar que se transforma em trabalho. Enfim, são questões que são múltiplas questões que a gente tem para debater aqui. Eu gostaria de ouvir a professora Nina Santos, pesquisadora de Paris 2, premiadíssima, que estuda a questão de mídias digitais aqui, para que fizesse uma consideração para nós sobre o tema, agradecendo novamente a presença da Nina também nesse seminário hoje à tarde. Agradeço, Hélio, a oportunidade de conversar com vocês e de ouvir um pouco mais, né, das ideias do Eugênio, que sempre nos trazem tanta clareza e, ao mesmo tempo, tanta inquietação, né, sobre a realidade atual que a gente vive. É difícil, né, saber por onde entrar assim, no tema, porque tem aspectos muito diversos, mas eu acho que tem uma questão que é bastante interessante. Assim, no subtítulo, né, do livro A Superindústria do Imaginário, o Eugênio coloca como o capital transformou o olhar em trabalho e se apropriou de tudo que é visível. Né? Então, eu acho que é um pouco disso que ele fala nessa colocação inicial para a gente. E aí eu queria fazer uma associação que eu acho que é interessante, que se ao mesmo tempo essa superindústria ela se apropria de tudo que é visível, ela consegue fazer isso através de vários processos de invisibilização também, né? Então, estava até... O Eugênio vai me perdoar aí pela repetição, que ele já me ouviu falar um pouco sobre isso, mas tem uma série de processos que, na verdade, interessam a essas empresas que permaneçam ocultos, que permaneçam fora dos olhares públicos, sociais, justamente para que não sejam questionados. Então, eu acho que uma das questões mais interessantes assim, que a obra do Eugênio traz para a gente é justamente olhar como que esses processos funcionam a partir de dentro, né? Quais são as estruturas que estão montadas para que esses processos, como, por exemplo, as vendas de publicidade, as regras de circulação do debate público, as avaliações do que deve ou não, do que é válido ou não dentro do debate público, e, portanto, que tipo de conteúdo deve ou não ser excluído, que tipo de ator deve ou não ser excluído do debate público, isso tudo faz parte de uma série de estruturas que foram criadas por essas empresas para organizar esse grande fluxo de informação e que muitas vezes não são vendidas, não são apresentadas como planas, né? Como plataformas, como algo que está ali só para a gente construir em cima delas, como se elas próprias não estabelecessem regras para esse debate. E aí eu acho que eu acho sempre importante lembrar assim, que muitas vezes a gente fala da ideia de desintermediação, por exemplo, né? Para falar da internet, das mídias sociais e de como esses espaços permitiriam comunicações diretas entre pessoas e representantes políticos, entre pessoas e celebridades, como se nesse ambiente a gente tivesse menos mediações do que a gente tinha antes, simplesmente porque muitas vezes essa comunicação deixa de passar, por exemplo, pelo jornalismo ou pelas mídias tradicionais. Mas, na verdade, a gente tem uma série de novos mediadores nesses espaços, né? A gente tem as plataformas, a gente tem os algoritmos dessas plataformas, a gente tem as regras a partir das quais esse debate ele se estabelece.
E aí, esse é o grande desafio que eu acho que está colocado para a gente conseguir lidar com esse ambiente, seja do ponto de vista da regulação, seja do ponto de vista da construção de um comportamento crítico, enfim, qualquer alternativa que a gente tente construir para lidar com esse ambiente, no sentido de torná-lo mais democrático, eu acho que passa necessariamente por entender, primeiro, que existem esses processos e estruturas internas, que, portanto, eles não são planos, né? Não é um processo de desintermediação, e, segundo, como é que eles funcionam. Então, toda a discussão, por exemplo, sobre a questão da monetização, que ganhou aí um pouco mais de visibilidade no último mês aqui no Brasil, que já tinha ganhado um pouco de visibilidade, por exemplo, com a ação dos Sleeping Giants, eu acho que é muito salutar a gente ver, por exemplo, decisões jurídicas que venham pautadas em, não necessariamente a decisão em si, eu sou incapaz, muito menos nesse ambiente, de discutir a decisão em si, mas eu acho muito salutar que o ambiente jurídico se aproprie desses funcionamentos internos, entenda como que essas plataformas constroem, por exemplo, essa possibilidade de não apenas venda de espaço de publicidade, mas de remunerar produtores de conteúdo a partir das audiências que eles conseguem estabelecer, como que a gente pode pensar não nas plataformas isoladas, mas num ambiente que é multiplataformas. Então, o Eugênio fala, quando a gente pensa nessas empresas, essas empresas são maiores do que muitos países. Com certeza, né? É impossível pensar apenas do ponto de vista nacional quando a gente fala dessas empresas, mas, por outro lado, essas empresas elas também têm uma relação entre si e os conteúdos circulam entre as diferentes plataformas. Então, pensar em formas de lidar, por exemplo, com circulação de conteúdos nocivos só pode, uma ação efetiva só pode ser feita se a gente pensar em várias plataformas. O que a gente tem hoje são, por exemplo, vários casos de conteúdos que são retirados de uma plataforma, mas continuam circulando em outra. Isso, na verdade, tem criado uma estratégia de disseminação de desinformação, né? Você coloca o conteúdo, aquilo gera um link, você passa a espalhar esse link, você próprio, como autor ou autora, retira esse conteúdo da plataforma original para evitar a sanção. Ou esse conteúdo é sancionado pela plataforma, mas esse conteúdo continua circulando em outros espaços. Então, se a gente não pode pensar apenas numa regulação nacional, a gente também não pode pensar apenas numa regulação que diga respeito a cada uma das plataformas, né? Isso vai ficar muito longe aí de resolver o nosso problema. Aí, um último ponto que eu acho que é bastante instigante assim, na fala do Eugênio, eu acho que é essa sobreposição que esses ambientes digitais trazem para a gente, né? Porque, na verdade, o próprio nome diz, né? São mídias sociais, ou seja, são ambientes de sociabilidade. São ambientes em que as pessoas estão para falar com seus amigos, falar com seus colegas de trabalho, compartilhar o que comeram no almoço, a foto do seu cachorrinho, etc, etc. Mas também são ambientes em que as pessoas falam de política, são ambientes em que as pessoas formam opiniões, são ambientes em que as pessoas trabalham, seja um trabalho, um trabalho do conceito mais tradicional que a gente conhece, porque tem muita gente que trabalha através dessas plataformas, seja trabalho no conceito que Eugênio está trazendo aqui para a gente do trabalhar sem perceber que está trabalhando, de alguma forma, para essas plataformas. E aí, quando a gente pensa nos processos políticos, especialmente nos processos eleitorais, eu acho que isso coloca um desafio muito grande da gente tentar entender essas novas estruturas das campanhas eleitorais, onde, por exemplo, o trabalho na campanha e o ativismo de campanha se misturam de formas muito difíceis de serem separadas. E eu acho que isso traz desafios muito grandes. A gente vê cada vez mais nos estudos de campanhas digitais que a gente tem núcleos centrais de campanha cada vez mais, isso eu estou falando do ponto de vista das equipes de comunicação, tá? A gente tem equipe de comunicação nos núcleos de campanha cada vez mais enxutas, no sentido de do centro que toma a decisão e que desenha a estratégia, mas a gente tem milhares de centros, né, que estão espalhados e conectados, que ao mesmo tempo não são o centro da campanha como campanha oficial, mas de alguma forma tem uma relação com esse centro, tem algum tipo de financiamento que vem direto da campanha ou que passa por intermediários ali no meio do caminho. Aí você tem pessoas que estão engajadas nos seus perfis individuais, por exemplo,
em promover um determinado candidato ou uma determinada pauta, e que fazem isso organicamente porque acreditam na causa, porque querem se engajar, mas que, ao mesmo tempo, tem também ali uma relação com algum tipo de incentivo, seja ele financeiro ou não, para pautar aquele determinado conteúdo. Então, eu acho que essa discussão que o Eugênio traz sobre essa questão do trabalho, sobre essa questão da sobreposição dos diversos tipos de atividades sociais nesse tipo de plataforma, é bastante interessante para a gente pensar aí esses novos cenários das campanhas políticas e do construir, né, da construção política de forma mais geral. Muito bacana, Nina. Você acabou fazendo uma ponte interessante com o direito eleitoral aqui para nós, porque eu e o Ricardo, ao longo dos anos, aí 20 anos de batalha um contra o outro, a gente tem essa dificuldade muitas vezes. Você consegue uma medida judicial para tirar algo, ele escapa para outro lugar e assim nós vamos indo, porque, enfim. E nesse ambiente das mídias digitais, isso piorou muito, né? Então fica... E fora esses outros atores que você fez referência, né? Isso impacta fortemente o direito eleitoral, porque você já não tem mais apenas uma campanha se desenvolvendo, mas você tem um conjunto de pessoas atuando voluntariamente, opinando, e isso traz uma nova dinâmica para nós que merece muita reflexão. Por isso a obra do Eugênio ela ganha importância aqui para a gente tentar compreender esse sistema econômico, social, né, que esse fenômeno tecnológico que nós estamos vivendo e qual o impacto desse para a democracia e também para os processos eleitorais. Né? Eu acho que eu estou aqui na dúvida, né, nessa mediação, se eu devolvo a palavra para o Eugênio, se ele gostaria de falar alguma coisa, ou se ouvimos o Chico ou o Ricardo. Talvez o Chico aqui pudesse, nessa interface da tecnologia com o direito, sendo um pesquisador do Internet Lab, poderia fazer aqui uma ponte. Depois, a Daniele Galvão, eu até conversava com ela um pouquinho sobre essas tentativas que nós temos de regulação, né? Esses inquéritos que agora surgem no âmbito do TSE, do Supremo Tribunal Federal, uma maneira de tentar regular, não é, Nina e Thaís? E também, ontem foi sancionada a lei da defesa do Estado de Direito com vetos, né? Com vetos, e eu tenho uma pequena divergência aqui com o Chico, porque ele até hoje opinou na Folha de São Paulo dizendo que a lei estava mal feita, tal, mas me preocupava a sinalização que a nossa democracia pudesse dar contra as desinformação, né? E não foi curioso, não foi inusitado que o próprio presidente da República vetasse esse dispositivo que criminalizaria a desinformação e o fake news, né? E estranho, né? Ele com uma preocupação extremada com a redação da lei, né? Mas enfim, Chico, então eu passo a palavra para você, Chico. Obrigado pela presença. E desculpe chamar, mas eu chamo de Francisco Brito Cruz. Tem que chamar de Chico, é assim que eu gosto. Prazer é tudo meu, Hélio, de estar aqui presente nessa tarde, que é uma tarde de, assim, mais uma sexta-feira, tarde de aprendizado com a Comissão de Direito Eleitoral. Nessa série aí de seminários super interessantes, né, que estamos fazendo. Então, para mim é um enorme prazer, para o Internet Lab também. Pois é. O trabalho do Eugênio me instigou muito nos últimos meses. Quando ouvi ele falar pela primeira vez sobre o superindústria do imaginário, eu fiquei muito impressionado com a capacidade de dar um salto analítico sobre o que significam essas empresas do ponto de vista da economia política, especialmente. Eu acho que esse trabalho, já falei para ele e para algumas pessoas, eu acho que esse trabalho é um trabalho de um nível de abstração que deveria ser lido não só no Brasil, eu acho que esse é um trabalho de importância global. E perde quem não lê. E aí, com base nisso, eu queria fazer três comentários pequenos. Provocações para hoje, na verdade. Para entender como algumas coisas se encaixam ou não se encaixam no quadro. Né? Em primeiro lugar, não é bem uma provocação, é só um comentário. Eu achei muito interessante como o Eugênio
olha para essas empresas, que são comumente vistas como empresas captadoras e revendedoras da atenção, e diz, olha, é também isso aqui, mas é alguma coisa a mais do que isso. Né? Eu acho que isso é especialmente interessante, porque quando a gente olha o leque de profissionais de branding, gestão de comunidades, marketing digital em geral, né? que se abriu, esse leque se abriu com a existência dessas empresas, não é só, ou não se trata só de coleta do tempo livre das pessoas. Né? Há alguma coisa de engenharia nisso, né? Há alguma coisa de trabalho nisso. E eu acho que esse é um dos saltos mais interessantes que eu achei do livro. Mas vamos lá, para as provocações em si. Me parece que tem um diagnóstico que eu compartilho, que é o diagnóstico do poder econômico e da concentração. Né? Por outro lado, há também um diagnóstico sobre, que a Lina trouxe muito bem, sobre a quantidade de conteúdos, que no fundo, conteúdo é só uma expressão, só um jeito de comoditizar a expressão, né? Muitas vezes, tipo, os conteúdos que a gente fala na internet são a expressão das pessoas, alguma expressão que elas são livres para fazer, talvez algumas outras que elas não são livres, mas é a expressão delas, né? Contidas na arquitetura das plataformas. Isso faz parte dessas empresas. Né? E há uma miríade de ansiedades políticas associadas tanto à questão do poder econômico quanto à questão da gestão da expressão e da liberdade de expressão. Me parece, Eugênio, que essas duas questões elas acabam andando juntas no debate público, mas a gente tem que aprender a destrinchar uma coisa da outra. Por quê? Porque, por vezes, se diz, essas empresas são poderosas demais. Elas têm poder demais. A gente precisa, por exemplo, quebrá-las no meio. A gente precisa criar regras que garantam a concorrência. Nessa linha vai o FTC nos Estados Unidos agora. Nessa linha vai a proposta do Digital Markets Act na Europa agora. Né? De tentar garantir que o poder de mercado não seja excessivo e que essas empresas não sejam tão poderosas quanto você está descrevendo que elas são. Né? Por outro lado, às vezes as mesmas pessoas estão dizendo assim, essas empresas precisam fazer alguma coisa em relação à desinformação. Elas precisam tirar conteúdo. Né? Elas precisam, inclusive, ter essa moderação de conteúdo regrada a partir de determinados padrões. E muitas vezes as regras criadas por esses padrões criarão concentração de mercado, porque haverá necessidade de investimento de quantias exorbitantes para você se adequar ao que, por exemplo, a Europa está propondo no Digital Services Act, que caminha junto com o Digital Markets Act. Né? Então, não existe aí uma questão difícil de destrinchar, porque, por um lado, você quer que elas sejam poderosas, para que elas façam alguma coisa, entre aspas, no debate de desinformação. Por outro lado, você quer que elas sejam menos poderosas, porque você acha que elas são poderosas demais. Você não, né? Se acha que elas são poderosas demais, e elas, de fato, são. Então, essa é a primeira pergunta. Como lidar com isso? E a segunda pergunta parte justamente dessa ideia da moderação de conteúdos, pensando no seguinte, se a gente estivesse falando de empresas pequenas que estão aplicando regras de conteúdo para uma dúzia ou algumas dúzias de publicações por dia, a gente estaria falando de uma atividade feita do nível artesanal. Né? Mas a gente não está falando disso. A gente está falando, por exemplo, do YouTube, que a cada minuto são 500 horas de vídeo, né? que são postadas no YouTube. Né? A gente está falando de uma atividade industrial de aplicação de regras, que certamente vai ter erros, que certamente vai ser inconsistente. Né? A partir disso, como ver a proposta, que é uma proposta encampada, por exemplo, pelo governo brasileiro, executivo brasileiro, aparentemente, no que ficou noticiado, de obrigar tais plataformas a carregarem aquele conteúdo que elas não querem carregar. Né? A ideia de que você precisa de uma ordem judicial para remover uma postagem, mesmo se a postagem estiver contra uma regra estabelecida por aquela plataforma. Né? Isso foi aventado. E isso é, vamos dizer, mais um capítulo dessa história de regulação das plataformas. E me parece, e aí termino por aqui, que com esse movimento
parece que a janela de possibilidades se ampliou, né? E a gente vai ter que lidar com mais um problema, porque uma situação como essa significaria, na minha opinião, e aí é a minha opinião, significaria quebrar a internet. Se você não pode criar um espaço e, por exemplo, um site de receita de bolo, e excluir o que é resenha de filme e não receita de bolo, se você não pode fazer isso, se você tem que ir no judiciário para fazer isso, você vai inviabilizar não só o negócio dessas plataformas, mas você vai inviabilizar a experiência do usuário no que há de bom na internet. Então, assim, como você vê essa proposta, como esse tipo de movimento regulatório se encaixa, especialmente porque há uma relação dele com democracia, né? Há uma relação dele porque ele é um movimento especialmente encampado por líderes com tendências autocráticas. É isso. Obrigado. Muito bom, Chico. Muito legal. Eu até perguntaria para a Thaís se ela queria pegar agora a carona e aí a gente voltaria um pouquinho com o Eugênio, se você quer vir na sequência do Chico. Sim. Eugênio, eu aqui faço minhas as palavras do Chico quando ele elogia esses seus trabalhos, a Nina também elogiando seus trabalhos, esse seu livro, por incrível que pareça, eu estou com ele aqui na mão, olha só, estava aqui ao lado da minha mesa, é muito bom e muito obrigada por você estar aqui conosco. Eu também vou fazer um pouco um trabalho como o Chico fez, talvez só pegando daí para frente um pouquinho, que é você coloca essas questões do poder, esse susto que do poder com essas big techs, o poder que elas têm, o susto com esse poder, como é que elas causam essa apreensão, né, do que, tudo que elas controlam, de tudo que elas conseguem controlar, conseguem muitas vezes controlar, e daí eu acho que o Rica e o próprio Elvio, a Daniele, vão tratar disso, conseguem até muitas vezes controlar as comunicações em épocas eleitorais, né? Elas acabam criando, ou são a plataforma que se usa para comunicação em épocas eleitorais, né, que é uma grande preocupação, tudo isso causa uma grande preocupação. E eu vou descer só um pouquinho aqui, sair do mundo da filosofia, talvez da antropologia, e descer um pouquinho à terra, como fez o Chico, assim, como tratar então esse poder? Então, não divergimos de que há um poder incomensurável, né? Mas como tratar então, num plano do direito, né? O plano aqui nosso das advogados, como vamos tratar então esse poder que essas big techs têm? Então, quando a gente começa a ver como tratar, é que surge a questão da regulação das redes que o Chico mencionou muito bem agora, e principalmente mencionou também esse decreto, né? Um decreto do Bolsonaro que tá para sair, sai ou não sai, eu não sei se sai, mas cogitou-se de sair um decreto do Bolsonaro em que ele proibiria essa modulação que as redes, que as redes sociais, que elas fariam de conteúdo, né? Então, há essa questão, por exemplo, é uma das questões que estão aqui colocadas. Com essa modulação das redes sociais, ou essa proibição de modulação, com a regulação das redes, a gente vai acabar controlando, bem ou mal, quer queiram, quer não, a questão da liberdade de expressão, né? Porque você, ou você proibindo que haja modulação, ou você também não proibindo e você sendo completamente opaco os algoritmos que manipulam, que mexem com essas redes sociais, tudo isso daí você regula a liberdade de expressão. A minha questão aqui é o seguinte: você considerando que até então, até antes, vamos dizer, até então não, até antes da existência das redes sociais ou dessas big techs, que o controle da liberdade de expressão era feito do Estado para aquele que era o emissor da opinião, o emissor, as empresas de comunicação, a imprensa, né? Era feito, o controle era feito do Estado
para esse outro setor daqui, que era aquele que comunicava. Agora, entrando as big techs, então, estando aqui, e essa daqui não é uma ideia minha, eu já até conversei, eu acho que com você, Eugênio, uma vez, mas é uma ideia de um professor de Yale, Jack Balkin, que fala que a liberdade de expressão é como um triângulo. Então, você não tem mais uma linha aqui do controlador da liberdade de expressão, do Estado e do emissor da opinião. Você tem mais um ente aqui, que seria, pode colocar numa outra ponta desse triângulo, dessa figura geométrica, você pode colocar aqui com as big techs. Então, o controle da liberdade de expressão, quando se pensa numa regulação de rede, pensa-se o Estado controlando as big techs e as big techs controlando a comunicação dos cidadãos. Você tem, então, um controle que é triangular, com toda a sorte possível de conluios e de conluios, eu estou trazendo uma carga negativa, mas toda a sorte possível de acordos que pode haver entre o Estado e essas empresas de tecnologia, né? Então, se elas não entrarem em acordo, pode ser que, então, o Estado controle essas empresas de tecnologia, como o Chico falou, no sentido de destruir, porque destrói, é capaz de destruir essas empresas de comunicação, que, bem ou mal, acabaram também prestando um bom serviço para todos nós, né? Nós temos uma questão de inclusão social com essas empresas de tecnologia que é inacreditável, né? Muitas pessoas que não tinham voz para nada, elas não só têm voz, como elas se sentem empoderadas, autorizadas, e esse é um grande problema, mas também é um grande ganho, é uma grande ganho que a sociedade teve. Então, como é que se daria, de qualquer forma, ainda que seja o Estado regulando as empresas de tecnologia, o que eu acho um problema grave, né? Eu acho até pior o Estado controlando a empresa de tecnologia, eu acho pior do que o Estado controlando o emissor da opinião, né? Os cidadãos, as empresas de comunicação, jornais, etc. Eu acho até pior o Estado controlando isso daqui, eu acho até pior como que controle as empresas de tecnologia. Como que você vê isso daí, então, Eugênio, dessa questão da liberdade de expressão? Como é que vai ficar a liberdade de expressão, né? Como é que fica a liberdade de expressão agora que todo esse discurso de democracia tem sido empoderado por outras forças, por forças que eu não sei se são as forças que querem efetivamente democracia? Eu vi uma chamada, hoje eu recebi uma chamada de um vídeo para a manifestação, não sei, do 7 de setembro, que era uma manifestação pela democracia. Eu duvido muito que seja uma democracia, uma manifestação pela democracia. Mas como é que você vê todo esse discurso também sendo apropriado por aqueles que eu não acredito muito bem que traga isso? Bom, enfim, talvez são essas minhas dúvidas que eu tenho. Tenho mais, mas por enquanto só essas. Maravilha, Thaís, a gente já chega. Eugênio, me permita, o Ricardo fez um sinal aqui, então eu faria o seguinte, se você permitir, a gente escuta o Ricardo e a Dani, e aí devolvemos a palavra para você, pode ser? Então, vamos lá, Ricardo, você queria ir na sequência do Chico, a Thaís, eu passei para a Thaís, mas agora você faz e depois a Dani entra, até para falar um pouco volta à questão dos inquéritos, a regulação e as preocupações que a Thaís também trouxe sobre o limite sobre o exercício da liberdade de expressão. Vamos lá, Rica. Obrigado. Olha, eu que agradeço. Na verdade, assim, eu estou querendo pegar carona em todo mundo que falou, né? Então, o Chico falou, eu quero pegar carona. Infelizmente, a Thaís falou na minha frente, porque eu quereria pegar carona. Eu quase que estou dizendo, por favor, dê a palavra para a Daniele, porque Nina, Chico, Thaís, até aqui eu queria pegar carona em todos. E todo mundo aqui está me provocando, vamos dizer, questionamentos. Eu já vim disposto a tentar trazer uma abordagem em que eu não discuto, vamos dizer, a obra do Eugênio no seu mérito, mas eu queria
transcender um pouco esse trabalho para algumas situações concretas, políticas, de uma certa observação e até com algumas dúvidas, e pode ser até que eu parta de alguns postulados equivocados, mas que fazem parte da minha observação leiga também. Mas eu começaria pelo seguinte: hoje, quando a gente fala de democracia, nós estamos nos deparando com uma crise mundial desse valor. E nós estamos vendo várias democracias sendo capitulando, né, para movimentos autocráticos e que têm desenhos ideológicos, inclusive até razoavelmente distintos, mas baseados em situações, em um postulado autocrático. E eu destaco aqui o que foi recentemente nos Estados Unidos o Trump, o que foi Orbán, o que é Orbán na Hungria, o que é Erdogan na Turquia, o que é Bolsonaro no Brasil, né? E, curiosamente, eu observo que essas big techs, elas não gostam desses caras. É uma coisa muito curiosa, porque elas não gostam desses caras. E elas têm se posicionado contra. Uma coisa também que eu posso observar é que essas big techs, claro que pode ter exceção, mas, no geral, elas não são produtoras de conteúdo. Elas são intermediárias de conteúdo. O conteúdo ele é produzido por outrem. Elas, na verdade, elas conseguiram quase que o monopólio, vamos dizer, e nesse sentido o trabalho de Eugênio é precioso, na identificação deste excesso de poder concentrado, mas, no entanto, qual é a atividade econômica que está sendo explorada? Porque, de repente, a informação virou mercadoria e as big techs viraram atravessadoras dessa mercadoria. Além do que, eu estou dizendo quanto à produção de conteúdo intelectual, além do que, elas criaram um novo produto, que é o próprio usuário, com seus algoritmos, com seus desejos, nós somos a mercadoria que elas passaram a vender. E quanto a isso, me parece até que o mundo parou para ter uma certa reflexão a esse respeito. Agora, o que eu queria colocar aqui é diante deste cenário, assim, eu estou muito mais preocupado neste momento com a queda das democracias, que são estruturas de sistemas democráticos em estados distintos espalhados pelo mundo. E eu não consigo estabelecer, pelo menos por hora, uma relação direta com a existência dessas big techs. Mas eu percebo, por exemplo, um oportunismo, vamos dizer, de um Bolsonaro aí, querendo proibir um controle de conteúdo. Mas, olha, o Voltaire, lá para trás, ele já dizia o seguinte, falou assim, olha, o autocrata, ele sempre se vale da lei para chegar aonde ele quer, para depois destruir a própria lei. Então, para mim, é um passo. Vamos ver o que o Bolsonaro dá. Agora, que ele se agarra em alguns princípios democráticos de liberdade de expressão, etc., etc., até o momento em que ele se consolide um sistema e aí ele controla isso. Existem alguns estados, eu quero lembrar aqui, que não estão nesse mundo das big tech e que eles desobedecem a regimes que não são democráticos e de controle de informação. Vão lá para a Coreia, vão lá para a China. Sim, que não funciona o Facebook nesses países e tudo mais, e o que o próprio Google também não funciona, etc. Então, o controle, assim, uma coisa eu queria tentar separar, Eugênio, eu não sei se é possível,
que é este aspecto de olhar para a questão empresarial do monopólio e perceber se isso é saudável ou não para a democracia. Mas tem uma questão antecedente, que é o que é regulação de distribuição de informação. E isso, para mim, é, claro, pode se associar aos monopólios, mas não é o que tem sido o sintoma que a gente verifica nas crises de democracia que nós estamos vendo pelo mundo afora. Claro que você pode dizer, olha, graças a um instrumental fornecido por essas empresas, teve o Brexit, teve a eleição do Trump, etc. Mas esses movimentos estão sendo neutralizados muito recentemente, com relação a, por exemplo, o sigilo de dados, etc., etc., etc. E, finalmente, eu quero lembrar o seguinte, eu não conheço no sistema democrático estabelecido, vamos dizer, a partir do século XVIII, assim, e também olhando para o liberalismo, o iluminismo, etc., o controle do Estado, etc., assim, nenhum movimento de controle e de regulação de informação que possa ser visto com algum elogio, alguma qualidade, né? Lá nas colônias, os países colonizadores, por exemplo, eles proibiam que as colônias tivessem suas impressoras, suas impressões. Ninguém podia ter imprensa, né? Hoje, o que nós temos? Assim, todo mundo tem uma imprensa, né? Só que isso tem sido intermediário por essas big techs. Eu acho que, enfim, desculpa o desarrumado de todas as minhas palavras aqui, mas a minha preocupação agora, assim, ela é muito pontual. Nós estamos vivendo crises democráticas gravíssimas, mas muito, muito, muito importantes, e penso eu que o nosso investimento ele tem que ser muito mais dirigido para a consolidação e conservação dos nossos sistemas democráticos, para que neles essas big techs atuem e possam ser discutidas nesse aspecto, vamos dizer, empresarial e econômico de se constituírem poderes incomensuráveis e não democráticos, por assim dizer. Desculpa aí a extensão de toda a minha fala. Não, muito boa, muito boa. Muito obrigado, Ricardo. Mas os chineses estão buscando uma forma de controlar esse monopólio. Também os chineses, né? O próprio Facebook, etc. Eles estão criando as suas big techs, mas com uma coisa muito impressionante, porque eles fazem o controle de conteúdo nas suas big techs. A questão do Bolsonaro sobre o decreto, eu gostaria até de advertir. Ele foi incorporado, e o Chico depois pode fazer menção, ao projeto de Código Eleitoral em debate, da proibição de supressão de perfis durante o processo eleitoral. Vai depender de uma ação judicial e não mais do autocontrole das redes, né? Então, também nesse debate acelerado do Código Eleitoral, tem essa previsão ali, viu, Thaís? Então, isso nos traz preocupação. Dani, vamos lá? Vamos falar um pouco de como que o judiciário está tentando correr atrás dessa situação. Nossa, depois de todas essas falas, eu até fiquei aqui organizando as minhas palavras para até me ajeitar na cadeira, porque enquanto todos falavam antes de mim, eu estou emocionada até, porque enquanto vocês falavam, a vontade que eu tinha era de ligar o microfone para bater palma e para falar, ó, eu pensava isso também, que bom ouvi-los. E ainda mais na véspera de um feriado que tem me causado bastante preocupação, né? Eu compartilho assim das grandes preocupações de todos vocês, em cada um em um ponto especificamente, pegando o gancho da fala do Ricardo. A minha preocupação também atualmente é a questão da democracia. Eu vou voltar um pouco e eu tenho defendido uma questão que
nós não podemos falar em democracia e nós não podemos falar em liberdade de expressão ou em criminalização, ou inquérito, ou investigação, se nós não levarmos também em consideração que em alguns espaços, seja espaços públicos da internet ou espaços públicos como administração pública, algumas questões devem ser pautadas e as falas devem ser pautadas com, né, de acordo com a Constituição. Então, me incomoda muito discursos... Ah, meu e-mail está aberto aqui, por isso está esse barulho, desculpe. Me incomoda muito que, por exemplo, na votação do impeachment em 2016, tenham sido invocados discursos enaltecendo a tortura, sob a égide de uma suposta liberdade de expressão. Então, não só nos espaços das big techs, nos espaços internéticos ou nos espaços, vamos dizer, online, mas também a liberdade de expressão, que, ao meu ver, está ruindo, fazendo ruir a democracia ou as instituições, também tem acontecido em espaços físicos, inclusive em espaços físicos decorrentes da administração pública. Então, a minha preocupação também passa assim. O online nada mais é, ao meu ver, ao tratar da liberdade de expressão, do que um retrato do que acontece no dia a dia, todos os dias. E aí, eu sou defensor, né? Sou penalista, sou defensora, estudo processo penal há alguns anos e sou defensora do direito penal mínimo. Mas eu confesso que nessa parte de liberdade de expressão, alguns limites são necessários. E os limites são inicialmente necessários quando a gente tem algumas décadas já previsões de crimes contra a honra. Isso é suficiente para defender a democracia, para defender as instituições, ou para defender pessoas, ou partidos, ou coligações, ou pessoas públicas, não tem se mostrado isso efetivo na prática. Isso não tem se mostrado efetivo nem pela disposição do Código Penal e tampouco pelo Código Eleitoral, que ainda exige que seja em razão de propaganda, no momento de propaganda, com fins de propaganda. Então, eu tenho pensado muito sobre isso e chego à conclusão de que há um difícil equilíbrio entre um direito penal mínimo, que eu defendo e que outras muitas pessoas defendem, que deve intervir como uma última instância. Então, antes disso, uma regulação pela própria sociedade, depois disso, uma eventual regulação por um direito administrativo puro, ou depois por um direito civil, um direito eleitoral, para depois chegarmos numa etapa de criminalização, e não uma instauração de uma criminalização para depois, então, uma regulamentação nas outras searas. Quando da tramitação do projeto da Lei do Estado Democrático para a revogação da Lei de Segurança Nacional, um pequeno grupo de advogadas e estudiosas de várias áreas, mas oriundas do penal e do processo, se juntaram para tentar sugerir alguma redação para um dispositivo de disparo em massa de mensagens inverídicas ou de conteúdo inverídico. E a discussão que nós tivemos era no sentido justamente de que não se pode deixar ao léu, sem nenhuma regulamentação criminal, condutas mais graves, que é o que a gente tem visto todos os dias, mas tampouco sob a justificativa de que o discurso é grave, de que é preciso assegurar a democracia, nós aceitemos uma flexibilização de princípios, princípio da legalidade, princípio da taxatividade e do direito penal mínimo e da redação de um tipo penal que não seja minimamente aberto. Eu confesso que essa redação, para mim, ela é muito difícil. A que foi aprovada pelo Congresso, ao meu ver, não é a ideal para o direito penal, neste momento, não é o ideal, por várias razões, por várias razões, mas, sim, o que é promover? O que é financiar? Financiar é o incentivar ou é só o pagar? Sob qualquer forma. Qualquer forma é o quê? É o financiamento, utilização dos recursos públicos, ou é o financiar, por exemplo, concedendo
um crédito para que eventualmente seja pago no futuro se os disparos acontecerem. É, estou colocando só pensamentos porque se vocês me perguntarem qual é a melhor redação, ao meu ver, hoje, eu, Daniele, não consigo dizer, porque todas as redações possíveis que eu pensei são redações abertas. Isso não quer dizer que não precise de uma tipificação, mas não de uma forma muito aberta. E aí vou para o final, né, do tipo que foi, acabou sendo vetado, que sejam capazes de comprometer a rigidez do processo eleitoral. O que é a rigidez do processo eleitoral? A rigidez e essa foi uma das minhas brigas nesse grupo. A rigidez do processo eleitoral é possibilitar que nós tenhamos registro de candidatura, impugnação, campanha eleitoral e votação. Ou rigidez do processo eleitoral é já os debates pré-registros de candidatura, ou é o dia da votação? É rigidez do processo eleitoral é ter as urnas, não ter as urnas, a forma de votação, como a gente vai apurar? Então, a definição, ao meu ver, a definição das palavras no tipo penal, ela tem um significado muito forte. E eu realmente espero que tenha uma tipificação para essa, não para a tia do Zap que manda lá fake news, que não é isso, esse não é o intuito, né? Até porque não é um dispositivo que está colocado numa lei de defesa do Estado Democrático para falar da tia do Zap porque o preço do supermercado, não é isso, é para realmente proteção das instituições. Mas, ao meu ver, eu acho que este tipo penal ainda merece um pouco mais de debate para apuração da redação. Tenho outras críticas em relação aos outros vetos, especialmente a da ação penal subsidiária, mas não é o nosso tema de hoje. Acho que deveria, tal como no processo penal, vamos dizer, comum, existe a possibilidade de particulares em o Ministério Público não agindo proporem a ação penal subsidiária da pública, mas também fica para um outro ponto. O que me incomoda hoje, até para não me estender muito, Hélio e todos que nos ouvem, a minha preocupação é com esses inquéritos, né? Que a gente chegou num ponto que a corda esticou tanto que é preciso fazer algo, eu acho que ninguém discorda. Acho que ninguém que está nessa mesa discorda. O que é preciso fazer é que talvez nós tenhamos discordância com outras pessoas fora desse círculo ou até com a sociedade. Discutir esses dias que, mas é preciso fazer alguma coisa. Ok, dentro da legalidade. Se nós estamos exigindo que os nossos governantes em qualquer município, estado, federação, país e mundial estejam dentro dos limites constitucionais, as atuações para reprimir determinados abusos também devem ser feitas dentro de ditames constitucionais. Eu sou uma crítica, já há mais de ano, à instauração de ofício pelo Supremo Tribunal Federal do inquérito chamado Inquérito das Fake News. Sou porque não acho, minha opinião, minha opinião é de que não dá para nós termos o Supremo Tribunal Federal como vítima, instaurador e instigador das diligências ou determinador das diligências dentro de uma mesma investigação. Essa é a minha crítica. Mas é preciso investigar? Pode ser que seja preciso investigar, e eu acho que alguns fatos que foram postos de ameaça, de invasão ao Supremo, de descredibilização, de fechamento do Supremo Tribunal Federal, de ameaça aos ministros, deve ser sim investigada. Mas aí precisamos que isso seja feito por meio do Ministério Público, ou numa outra hipótese, em que haja uma instauração de ofício pelo Supremo Tribunal Federal, e que é a minha crítica, mas se entendermos que isso é válido por força regimental, em que haja uma separação, então um juiz de garantias, que infelizmente é o que está suspenso por uma liminar do próprio Supremo, mas um juiz de garantias. Então, o ministro que vai tocar as investigações não vai participar das votações. Fazer uma separação. Isso é imprescindível, mas isso é imprescindível do inquérito das fake news, que trata das instituições democráticas, ao inquérito de furto de vale-transporte na cidade do interior com 10 mil pessoas. Não importa.
Para mim, esse é o ponto básico. A gente tem que falar de democracia para todo mundo, de cima para baixo, de baixo para cima. Esse é o ponto 1. E com relação à investigação proposta pelo TSE, entendo também que deve ser feita realmente uma apuração, não tem uma regulamentação tão precisa em relação à possibilidade de atuação como polícia judiciária, o próprio TSE, mas sim como uma instituição de investigação. A minha preocupação é delimitação do objeto, para não ficar exatamente como o inquérito da fake news, que tem de tudo um pouco. E tem de tudo um pouco e não garante, aí vou falar pelo outro lado, não atuo nesse caso, mas conheço vários advogados e colegas que atuam, que não têm acesso às investigações. Então, as pessoas estão sendo investigadas, a gente tem uma súmula vinculante no Supremo Tribunal Federal, a gente está defendendo as instituições democráticas, mas aos investigados não é garantida o acesso às investigações. Então, a minha crítica, daí para terminar, nós precisamos realmente fazer as investigações, mas desde que sejam delimitados os objetos. E o TSE tem talvez essa dificuldade ou obstáculo, dificuldade, objetivo de realmente definir o que está sendo investigado, porque senão a gente está investigando um pouco de tudo e a questão fica sem parâmetro, assim como a gente exige de inquéritos policiais na Polícia Federal, na Polícia Civil, que tenha, tudo bem, mas essa investigação está ok, que senão vira uma devassa na vida de todo mundo. Então esse é o meu ponto, pode ser até um pouco contramajoritário o que a sociedade tem dito, mas é o que eu venho pensando, presidente. Muito bem. Antes de passar a palavra para o Eugênio, muito obrigado, Dani, pelas considerações. Eu só fico imaginando aqui o que seríamos de nós hoje se não tivesse esse inquérito que nós achamos que é abusivo. Nós estaríamos que grau. Essas são as dificuldades do estresse da democracia. Mas antes de voltar a palavra para o Eugênio, eu quero anotar aqui a presença entre nós do nosso vice-presidente da OAB, da Seccional Paulista, o Ricardo Toledo Santos Filho, que nos prestigia aqui participando dessa tarde liminar. Bem-vindo, Ricardo. Um abraço. Vamos ouvir o Eugênio e depois eu passo para você dar uma saudação aqui para nós. Professor Eugênio, muitas questões colocadas aqui, a começar pela professora Nina, pela Dani, o Ricardo. Acho que o Ricardo queria também aproveitar aqui a carona da Daniele, o Chico, a Thaís. Enfim, ficamos aqui num grande complexo das questões que as suas obras nos trouxe. Gostaria de ouvi-lo novamente, por favor. Muito obrigado, Hélio. Eu quero também saudar o vice-presidente da OAB, Ricardo Toledo Santos Filho. Muito prazer estar aqui com todos vocês. Deixa eu tentar uma fala que eu imagino vai interpelar cada um de vocês no melhor sentido, não no sentido jurídico, e vai, talvez, dialogar com as questões que foram apresentadas, e muitas delas eu não tenho como responder, sobretudo porque nós temos uma pauta e uma limitação de tempo e, em grande parte, também porque são matérias que eu não domino. Mas deixa eu dizer algo aqui que talvez estabeleça um denominador comum. Neste livro, A Superindústria do Imaginário, eu não me ocupo de propostas e nem me ocupo de modelos possíveis de regulação. Eu procuro diagnosticar um aprofundamento da exploração do trabalho e explicar por que que o olhar se converteu em trabalho, que é algo que eu poderia detalhar um pouquinho. Mas eu falo que o fundamental é a ação política. E a ação política é justamente a discussão de soluções a partir de problemas reais que se nos apresentam. E a política supõe um conhecimento dos fatos,
um conhecimento objetivo das adversidades, e a política supõe o exercício da razão e de uma razão intersubjetiva que possibilite a construção de soluções, soluções essas que farão sentido para a coletividade. Não há como a gente falar em política sem levar em conta diálogo, não há como a gente falar em política sem levar em conta razão, e não há como a gente falar em política sem o conhecimento dos fatos, que é um conhecimento objetivo. Muito se diz que tudo é uma questão de interpretação. É uma frase mal lida de Nietzsche, mas isso virou uma espécie de lugar comum. E muito se diz que tudo é uma questão de versão ou de narrativa, que é o máximo da deterioração da palavra narrativa. Nós temos visto setores absolutamente contrários à verificação da verdade factual, defendendo uma espécie de narrativa, defendendo uma espécie de liberdade, quando, na verdade, são contra a liberdade. Mas a política exige de nós esse esforço da razão, do diálogo, do conhecimento dos fatos. E isso eu aponto nesse livro. É pelo exercício da política que poderá ser possível encontrar formas de limitar esse poder muito maior do que o poder de muitos países juntos, não apenas economicamente. Fora disso, não haverá caminho. E por que que eu digo que essa passagem dialoga com tudo que foi dito? Porque aqui nós estamos discutindo possibilidades, muitas vezes possibilidades de marcos regulatórios, ou da ação da autoridade, ou da relação do Estado com os conglomerados, ou da relação do Estado com a liberdade de expressão. Isso tudo é um exercício da melhor política. Estamos discutindo a partir de problemas que são objetivos, o que significa? Cada um de nós, com as nossas próprias perspectivas, vai lá, observa um fato, volta aqui no nosso encontro, e no nosso encontro as nossas descrições do que vimos encontram equivalências. Nós estamos falando, portanto, de fatos, independentemente das nossas opiniões. Depois, a nossa leitura pessoal encontra solução para isso. E, nesse sentido, nós temos que ir por esse caminho. A Daniele falou aqui algo que merece a atenção de todos nós sobre, eu diria, a legitimidade do Supremo estabelecer o inquérito a partir de uma ameaça da qual ele é a vítima e que ele vai julgar. Isso nos preocupa, mas nós não podemos deixar de considerar o estado de absurdos que está à nossa volta e acima de nós, e onde uma instituição comprometida com a ordem democrática fraqueja, é preciso que uma outra instituição tome iniciativa. Eu acho que é por isso que o Hélio diz que, de uma certa forma, ainda bem que isso está sendo investigado, né? Pelo menos isso está sendo investigado. É uma situação difícil, mas, outra vez, eu insisto, o que estamos fazendo aqui é mais importante do que saber se, em absoluto, o inquérito está certo ou está errado, ou se há aspectos bons ou aspectos... O que estamos fazendo aqui é garantindo a possibilidade de conversar no exercício mais elevado da política sobre os problemas que estão diante de nós e que nos desafiam como uma esfinge. É claro que eu sou partidário da liberdade de expressão e é claro que eu vejo, respondendo a vários de vocês, enormes vantagens na tecnologia. A tecnologia nos deu conectividade, e uma conectividade que
nos coloca em reuniões como esta aqui agora de uma maneira que seria impraticável há muito poucos anos atrás. É lógico que há vantagens e avanços na tecnologia no exercício da comunicação, mas também da medicina, o diagnóstico à distância, o tratamento à distância, cirurgia à distância. Há vantagens na tecnologia, no ensino, no exercício de diversas profissões, no gerenciamento do trânsito, da qualidade da água. Tudo isso, né, seria insano qualquer pessoa recusar as vantagens da tecnologia e mesmo do franqueamento da liberdade de expressão quando falamos especificamente de comunicação ou de propaganda ou de debate eleitoral. O nosso ponto, no entanto, tem a ver com a relação de propriedade. À medida do possível, a gente precisa fazer um exercício para separar dois domínios. Um é o da tecnologia como atividade prática ou como investigação epistêmica ou teórica ou ontológica, não importa. E outra coisa, a tecnologia como um logos, até isso. Outra coisa diferente é a relação de propriedade da tecnologia. A Nina trouxe para nós um ponto crucial, que é a invisibilidade do algoritmo e do conglomerado. Essa é uma questão que não tem a ver com recusar a tecnologia, tem a ver com contestar o regime de propriedade que controla o corpo da tecnologia. Deixa eu dizer algo para vocês. Uma das possibilidades, um dos critérios para diferenciar totalitarismo de democracia pode ser dado pela transparência. Na democracia, o Estado tem o dever de ser transparente, mesmo que não consiga, ou mesmo que não queira, mas o Estado tem o dever de ser transparente, e a vida particular, a vida íntima de cada um, tem direito a certas proteções, de tal maneira que o Estado não pode bulir com o sigilo de correspondência, o sigilo fiscal, o sigilo bancário e a intimidade de uma pessoa. Isso é fechado para o Estado, e isso define a democracia. Assim como o Estado tem o dever de ser transparente aos olhos do público. No totalitarismo, nós temos o oposto disso. O Estado é opaco. Ninguém consegue olhar dentro do Estado. Ninguém consegue investigar o que está acontecendo lá. E a vida íntima de cada pessoa é transparente para os olhos do Estado. O Estado pode entrar a qualquer momento na mais recôndita intimidade de qualquer pessoa e buscar coisas lá, bisbilhotar, controlar, prender e assim por diante. Eu gosto de lembrar desse critério de diferenciação de democracia e totalitarismo, porque a nossa relação com a tecnologia, em função das relações de propriedade da tecnologia, tem elementos de uma relação totalitária. Em que sentido? No sentido de que nós não enxergamos nada do que acontece dentro dos conglomerados que dominam a tecnologia. E, de outra parte, os conglomerados conseguem enxergar cada desvão da nossa subjetividade, da nossa máquina psíquica, da nossa intimidade. Há uma assimetria, ou pior do que isso, uma desproporcionalidade inaceitável. Nós, como sociedade, não enxergamos o que se passa dentro do algoritmo ou dentro do conglomerado. Nós não sabemos como são administrados ou manuseados os nossos dados pessoais, por mais que surjam resistências contra o uso indevido de dados pessoais, mas nós não sabemos. São coisas fechadas. É nesse sentido que a democracia não consegue enxergar dentro desses conglomerados que são imensos, e esses conglomerados conseguem enxergar, inclusive com recursos de predição, tudo o que se passa nas democracias. Essa relação é desigual. Então, vejam só,
O problema não é a tecnologia, mas o controle privativo, o controle centralizado e o controle encastelado da tecnologia a partir das relações de propriedade. Nós não temos que acabar com a tecnologia ou com as empresas. Nós temos que quebrar o domínio do saber dessas empresas sobre a vida dos outros e a vida nossa. O domínio dessas empresas sobre o controle da tecnologia. Isso é uma função pública e precisa ser regido em termos públicos. Então, esse é o problema que eu gostaria de sinalizar aqui. O que nós estamos tratando quando a gente pensa em eleições, quando a gente pensa em lei das fake news, que até é um tema que me interessa muito, discuti muito, tento acompanhar, são detalhes perto desse corpo maior que eu estou tentando descrever. Não são detalhes, por favor, desimportantes. É desses pequenos passos que se fazem as caminhadas, mas são detalhes. Indo adiante, eu vejo uma relação de simbiose entre o modo de ser dos grandes conglomerados e as causas antidemocráticas. Eu não digo, não afirmo e não acho que Google, Facebook, etc., sejam fascistas. Até o contrário. Acho que o Ricardo apontou muito bem. Esses grandes conglomerados não gostam das autocracias e não gostam dos autocratas. E eu acho que é exatamente isso. Isso é verdade. Mas há uma espécie de predisposição entre o negócio da superindústria do imaginário na direção das causas antidemocráticas, assim como há uma predisposição, uma espécie de familiaridade intuitiva vinda dos discursos mais obscurantistas em relação ao maquinário da superindústria do imaginário. Isso pode ter algumas explicações. Se nós pensarmos num traço, apenas um, que marca o bonapartismo, que é a autocracia pós-revolução liberal no século XIX, nós vamos encontrar lá a ideia do espaço vital, nós vamos encontrar lá ou uma ideia de um espaço vital antecipado, né, por antecipação, a Van La Lettre, mas estava lá. Nós vamos encontrar a necessidade de eleger inimigo externo, uma espécie de ocupação de territórios vizinhos. Certas lógicas vão estar lá, mas vai estar lá uma coisa muito interessante, que é a relação direta entre o líder e as massas. O líder bonapartista, autoritário, que atropela o outro poder, que atropela o parlamento, ele tem uma relação direta com as massas. Ele representa impulsos das massas e, ao mesmo tempo, consegue convocar as massas para certas mobilizações ou para certos espetáculos. Isso se repete no fascismo, no nazismo, mas isso aparece nos nossos dias de forma tecnologicamente recrudescida. É como se as novas tecnologias, ditas novas tecnologias, cumprissem, realizassem, tornassem realidade um velho sonho do autoritarismo bonapartista, porque é a partir dessas tecnologias que esses líderes autocratas conseguem efetivamente bypassar, sobrevoar ou quebrar as mediações que são próprias da democracia
estabelecer um vínculo direto com as massas e mobilizar as massas em processos que têm uma aparência de revolucionário. A convocação desse 7 de setembro é uma prova disso aí. A tecnologia é muito importante nesse negócio e é uma prova dessa relação bonapartista no estágio atual das autocracias. Aí, vejam só, esse apelo, essa convocação das lideranças autocráticas para as massas, elas apelam para que tipo de coisa? Outra vez, eu vou chegar a uma das características da superindústria do imaginário, que é uma característica que é como uma sinapse, ou que se apresenta apta a uma sinapse com os piores impulsos das massas. Isso se acopla perfeitamente aos impulsos mais obscurantistas, mais selvagens das massas. Essa convocação que se dá, ou essa interpelação que se dá, esse sonho realizado do velho bonapartismo nas tecnologias digitais. O que, que explora essa superindústria? É algo que já era explorado pela indústria do entretenimento, pela indústria cultural, pelos meios de massa. São partes das emoções, partes dos desejos. Essa forma de abordagem própria dos meios de massa ganha nova força com os conglomerados monopolistas globais, as chamadas big techs. Mas já existiam, já eram um negócio antes. A televisão aberta fazia isso. Ela chama o sujeito não pela razão propriamente, mas por impulsos baixos, não elaborados, não refletidos e que normalmente são destrutivos. Nesse sentido, não cabe um pensamento de mais de um minuto na lógica das redes sociais. Por exemplo, o que nós estamos fazendo aqui jamais ameaçaria o império dos conglomerados monopolistas globais, porque o grande vínculo das massas com ela não absorve a argumentação racional. Ao contrário, repele a argumentação racional. E aí eu chego de novo ao início do que eu estava dizendo. A política supõe um grau de razão. A política supõe o conhecimento objetivo dos acontecimentos. E a política supõe o diálogo de argumento e contra-argumento. A política tem esse lado que é muito chato. A política não é um Big Brother, não é um circo romano, não é uma coisa emocionante, excitante, sensual. A política é uma conversa modorrenta também. A razão, é claro, ela incorpora algo de emoção, ela incorpora a fé, ela incorpora a crença, ela incorpora valores morais, opções de estilo, incorpora até mesmo uma certa predileção estética, tudo isso faz parte da razão, mas a razão lida com argumentos. Um texto escrito clama pelo argumento ou pela razão. O espetáculo das imagens estilhaçadas, esse pisca-pisca, uma coisa que se resolve a cada 10 segundos, a cada 3 segundos, não tem muita parte com o pensamento. É o que eu digo. Não tem muita parte com o simbólico, mas tem tudo de imaginário. E aí é que se desenha essa proximidade, essa identidade entre tudo que há de obscurantista, por ser selvagem, por ser antirreflexão, por ser antipensamento, por ser antipolítico, e as máquinas ou esse modo de produção, que é justamente a exploração do desejo e a exploração das emoções mais fáceis,
mais rudimentares. Então, é uma coisa muito difícil. Eu não sei se ficou claro o que eu estou falando, mas é uma coisa muito difícil, porque como é que você vai regular isso? Isso não dá para regular. Isso não é assim. Você precisa regular aspectos, detalhes. Fake news é o que nós estamos tratando agora. É uma coisa que dá para fazer. Mas, por exemplo, gente, só para terminar aqui, eu insisto que isso é uma superindústria. Eu pergunto para vocês, alguém disse, né, que esses conglomerados monopolistas globais eles são grandes veículos publicitários. Já existem dados, são o principal veículo publicitário do mundo. Mas no Brasil, o Chico já esteve comigo numa reunião, acho que no Google ou no Facebook, eu nunca diferencio, é uma coisa lá que você tinha que assinar na tela para entrar. E eu não queria assinar, eu falei, então, se eu não vou entrar, criando caso. E eu pergunto para eles, quanto vocês faturaram no Brasil o ano passado em publicidade? Eles não me respondem, nunca me responderam. Eles não falam. Não sei se agora estão falando, mas eles falam que é um dado sigiloso, confidencial, e que não podem dar. É uma indústria que não conta isso para nós. Então, algo aí precisa ser mesmo enfrentado, regular, por exemplo, esse dever de transparência, nós poderíamos exigir, mas há muito mais coisas para exigir. E eu acredito que o diálogo pode produzir maneiras inteligentes da gente ir estabelecendo alguns limites, e é disso que a gente se ocupa. Sabe, e não importa muito se vai ser pela fake news, se vai ser pela obrigação de transparência de faturamento, se vai ser por atividades coordenadas de combate à desinformação, se vai ser por formas de autorregulação regulada, se vai ser por tudo isso ao mesmo tempo, enfim, é por aí. Puxa vida, Eugênio, nós estamos aqui, eu pelo menos estou aqui, o meu desejo era pegar agora a sua fala e transformá-la num texto, porque é um documento importantíssimo para todos nós, né? Então, uma clareza de colocações muito importante. Eu queria te dar um dado, você perguntou, fez uma das últimas colocações, sobre o faturamento dessas empresas. E dou um dado importante. Nas campanhas eleitorais, nós, por decisão do Supremo Tribunal Federal, o financiamento passou a ser público, praticamente, alguma doação de pessoas físicas, mas essencialmente público, com orçamento da União, destinado às campanhas eleitorais. Grande parte das despesas eleitorais são veiculação de impulsionamento em Facebook ou palavras no Google. O orçamento público do Tesouro Nacional, através das campanhas eleitorais, tem sido destinada a essas empresas multinacionais. Isso é muito curioso. E a gente não saiu. É um dado que nós poderíamos ir atrás, levantar, de quanto de recursos foram do orçamento do Brasil para as campanhas eleitorais destinadas a esse verdadeiro monopólio de duas grandes empresas. Né? Posso te atalhar aqui, só para observar uma coisa, um detalhe concreto, assim, que é algo que sempre nos incomodou sobremaneira. Assim, os impulsionamentos, não sei se o Eugênio tem esse detalhe, eles só são possíveis nas empresas e pelas empresas que fornecem esse próprio serviço. Ou seja, só dá para fazer impulsionamento no Facebook e no Google, e mais nenhuma. Se eu quiser impulsionar de qualquer outra maneira, eu não posso. O impulsionamento, eles conseguiram, por legislação eleitoral, o monopólio do impulsionamento. Esse é um deles, sem querer interromper também, eu me lembro muito bem, quando a Folha fez 97 anos, portanto, deve fazer uns 3 anos, a Thaís vai saber melhor do que eu, teve um seminário no MIS, e o Otávio, eu contei para vocês, o Otávio Frias Filho, um dos grandes jornalistas
do final do século XX, aí, na atividade para valer desde 1984, 83, falou: nós vivemos um paradoxo. Nunca as matérias jornalísticas, reportagens, foram tão lidas como agora. E nunca foi tão difícil financiar, sustentar esse negócio, porque nós estamos sob o peso de um duopólio. Ele falava desse duopólio, eu citei já a palavra aqui. E o Ricardo está falando exatamente isso. Se você quer fazer impulsionamento, é só nesse mercado. Nós vamos encontrar... Só nesse mercado, eu quero dizer, só nesse duopólio. Nós vamos encontrar muitos outros. Muitos outros negócios que só são possíveis por aí. E isso é um patamar diferente do capitalismo. É um patamar diferente. As relações de trabalho são diferentes. A uberização que a gente vê no trânsito, que nós estamos vendo na cultura. A cultura foi uberizada e dificilmente poderá sair disso. Isso significa que os espaços em que nós elaboramos a nossa autoconsciência como comunidade, como tradição, como história, e também a autoconsciência do ser, que é a cultura, isso virou um campo minado, isso não é para existir. Por isso que a expressão maior do poder que hoje é inquilino do Palácio do Alvorada se volta contra a cultura como numa guerra. Eles estão em guerra contra a cultura. João César de Castro Rocha, um professor de teoria literária, antropólogo de formação, escreveu aquele livro A Guerra Cultural, e ele mostra como essa guerra cultural elegeu seus alvos e como essa extrema-direita antidemocrática quis reescrever o Tortura Nunca Mais, por exemplo, mostrando, na visão deles, que eles venceram a guerra contra o comunismo, mas perderam a guerra cultural contra o comunismo. Esses aspectos, eles não estão desconectados. A uberização da cultura, que é um efeito da superindústria, reforça a estratégia de guerra cultural desse poder antidemocrático. Há uma simbiose aí sobre a qual teríamos que refletir muito mais. Desculpe a interrupção. Imagina. Gostaria de passar agora a fazer uma rodada no sentido inverso, mas já com considerações finais, para a gente poder concluir aqui, porque já estamos quase em 2 horas do nosso webinar. Eu quero antes dizer que o Ricardo falou que teve que sair, ele quis entrar, quis prestigiar a gente, mas tinha um outro compromisso, ele vai ver se consegue voltar aqui, pelo menos para uma palavrinha final. E a nossa comissão aqui está amplamente representada aqui na sala de que está assistindo, o Alberto Rolo, o Alexandre Souza, vi muitos nomes, Luciano Santos, Pereira dos Santos, Marcelo Andrade, Marcelo Melo Rosa, muitos membros da comissão, o professor Rubens Bessac, desde Salamanca, também participando aqui. Enfim, um abraço a todos e todas que prestigiam aqui o nosso webinar. De fato, um webinar, eu até diria, histórico, né? Então, voltando aqui para essa rodada de considerações finais, eu então começaria pela última que falou, que era Dani Galvão. Então, Dani, você, vamos lá, brevemente para a gente fazer uma rodada de despedida, se tiver mais uma questão, por favor. Obrigada. Primeiro, agradecer a oportunidade, esse debate. Eu saio daqui com várias anotações e pensamentos borbulhando, sobretudo. Professora Eugênia, eu fui anotando aqui, inclusive, suas sugestões. E a minha preocupação, eu inclusive estou vestindo uma camiseta que diz pesquise como uma garota, né? Que a minha preocupação é justamente essa, da uberização não só das profissões, mas da cultura, de uma tentativa de tolher, não abrir a liberdade de expressão, que às vezes, muitas vezes não é liberdade de expressão, mas por outro, tolher
a população de um acesso à cultura, do acesso à pesquisa, de demonizar a ciência, todos esses movimentos que acabam refletindo diretamente também na questão democrática. Então, essas são as minhas preocupações. E as redes sociais, ao meu ver, entram um pouco nisso, né? De exigir, e estamos na casa da advocacia, exigir da advocacia, por exemplo, que faça uma espécie de exposição do trabalho que às vezes não condiz com a seriedade da advocacia, que não condiz com a seriedade aí do processo eleitoral, que não condiz com a seriedade que é exigida de todos nós. Então, essas são as minhas palavras finais. E agradecer realmente por ter participado dessa banca, dessa conversa, que para mim foi incrível. Muito obrigada. Quase uma banca mesmo, quase uma banca, professor Eugênio. Eu quero também ver aqui, eu vi a presença da Fernanda Garcia e do Francisco Otávio Almeida Prado Filho. Um abraço a ambos os dois. Ambos os dois, né? Ricardo, diga lá. Da mesma forma, eu até tenho um limite aqui temporal, porque de fato tenho que entrar numa reunião agora às 17, mas eu por mim esticava essa conversa muito tempo para ficar provocando, dando uns cutucões no Eugênio, para ouvir mais e mais. Eugênio, parabéns por este poder de ter numa só fala, uma consolidação de comentários e deu uma amarração nessa coxa de retalhos que foram as nossas diversas falas. Eu achei impressionante esse poder de percepção. E mais do que isso, Eugênio, como você ouve. É uma coisa muito importante para um intelectual nos dias de hoje. Saber ouvir e também perceber, vamos dizer, como é que as pessoas estão interagindo com aquilo que você mesmo disse. Então, eu achei muito bom, impressionante isso. Teria muita coisa para conversar, eu acho que esse grupo tem muitas observações. Mas o que eu tenho para dizer para encerrar é que essa grande preocupação de se ver como se formam esses conglomerados e essa, vamos dizer, nova manifestação bonapartista, né, como você bem coloca, desse populismo e tudo mais, hoje na mão, vamos dizer, de um poder econômico, ao meu sentir, o Estado deve sim intervir, vamos dizer, neste mercado, mas ele não deve assumir esse mercado, porque senão aí sim nós vamos transferir das empresas para um Estado monolítico aquilo que essas empresas estão fazendo. Então, eu diria, é quase que o Estado precisa criar um CAD para esses monopólios, né? E mais do que isso, transcender os estados, porque essas empresas elas já transcenderam essas fronteiras. Então, de fato, como bem observou o Chico Cruz, a sua obra precisa ser lida para além do Brasil. Muito obrigado, Eugênio, pela sua presença de espírito e pela sua consideração com todos nós. Muito obrigado mesmo. Muito bacana. O Ricardo foi uma das pessoas que me indicou uma leitura de um livro que eu acho que é complementar, que é O Engenheiro do Caos. Né? Foi uma das pessoas que leu e falou, olha, é imprescindível a leitura desse livro. Eu acho que tem aqui muita ligação com os dois trabalhos do professor Eugênio. Thaís, por favor. Eugênio, muito obrigada, Hélio. Muito obrigada pela oportunidade de participar aqui desse grupo, de participar com vocês. Eugênio, muito obrigada. Eu fico... de certa forma, Eugênio, até emocionada na confiança que você deposita, né, no espaço da política, né, para a gente resolver, talvez, essas questões todas. Eu me emociono, porque eu acho que a maior característica de um democrata, talvez seja exatamente a confiança do espaço da política, ainda que ela seja modorrenta, como você falou. Então, eu só quero agradecer a vocês todos. Muito obrigada.
Até o Eugênio falava desse mudorrento, a política, e eu me lembrei do Norman Mailer, né, que tem a cobertura das eleições, das convenções americanas dos anos 60, e ele falava que a sensação horrorosa de entrar numa convenção partidária. Né? Então, é realmente muito desagradável. E eu acho que eu também faço a lembrança da obra do Norman Mailer, que foi convidado a fazer essas reportagens. Né? Pior talvez do que uma reunião de condomínio, hein, Hélio? Olha só. Tanto é essencial, tanto a reunião do condomínio quanto as convenções partidárias. Né? Chico Brito Cruz. Opa! É uma tarde de muito aprendizado. Assim. Fiquei anotando aqui um monte de coisa e eu acho que valeria a pena compartilhar com vocês para não perder a oportunidade. Então, não são só agradecimentos, mas tem assim um ou outro comentário a mais, a partir do que todo mundo disse. O Eugênio falou do espaço da política e como a comunicação dada a partir dessa intermediação, que a Nina bem colocou, que é invisibilizada, né, ela é difícil para a política do ponto de vista racional, e aí tem toda a questão da verificação de fatos e tal. Mas eu queria colocar uma outra coisa, que eu acho que está na base do desenvolvimento dessas plataformas, dessas empresas, nesse estilo de comunicação, e que, na minha opinião, precedeu a sua formação e, de certa forma, conformou a sua estrutura, né? Essas plataformas não foram feitas no vácuo, foram feitas em um lugar específico da humanidade, um momento específico da humanidade, né? Vale do Silício, nos Estados Unidos, num período no qual a tendência social que nascia e emergia e que se consolidou na década de 90, é uma tendência de individualismo, de narcisismo e tantas outras características que marcam a contemporaneidade, que alguns chamam de neoliberalismo, mas assim, pouco importa como se chama. O que importa é que existe um peso no indivíduo, um peso, inclusive, no narcisismo dos indivíduos. E eu acho que isso também está na dificuldade da política imbricada nessas estruturas, né? Não é só a emoção, né? E nesse ponto, quando a gente diz que os Estados Unidos exportaram um modelo de liberdade de expressão do tipo primeira emenda, no momento que eles exportaram, entre aspas, esses serviços para países como o Brasil, eu acho que faz sentido dizer também que se exportou ali um ethos individualista, um ethos de narcisismo, baseado nessa lógica de promoção do ativismo mais autoral possível, né? E menos coletivo possível, que também recolocou a política. E aí, falar de bonapartismo, falar de populismo em relação, ou partindo do pressuposto que está em voga um narcisismo e um individualismo, é mais complexo. A gente não está falando de uma experiência coletivista. Acho que esse é um desafio para falar desse assunto. Né? E aí, quando... Eugênio, você fala em precisa sinergismo em termos públicos. Pergunto o que é isso e pergunto assim, a dificuldade que a gente tem a falar sobre regulação no Brasil também tem a ver com a dificuldade que a gente teve de superar determinadas discussões históricas. Vou dar um exemplo. A gente está superando, depois de 30 anos, a discussão da Lei de Segurança Nacional. A gente não resolveu isso na época e está pagando o preço de não ter resolvido na época. Eu acho que quando a gente fala de regulamentação, ou regulação econômica da comunicação, a gente passa mais ou menos por um processo parecido. De não ter resolvido isso há algum tempo atrás, e agora a gente chega numa situação peculiar de que existe o PL das fake news, por exemplo, querendo criar uma autoridade para requerer transparência dessas plataformas, e a gente não tem qualquer modelo de autoridade possível hoje
que seja independente, que seja efetivo em vista. O exercício de imaginação institucional é muito mais difícil por causa dessa dependência de caminho. Parece que a gente está tendo que prestar contas com aquilo que a gente não resolveu no momento que agora a gente vai precisar resolver isso e mais outras coisas mais complexas. Era isso que eu tinha para dizer. Desculpa, me alonguei nesse finalzinho, mas achei que eu não podia perder a oportunidade com uma audiência tão qualificada. Valeu. Sempre bom, Chico. Muito bom, boas considerações. Professora Nina Santos, eu tenho a impressão de que nós não ouvimos tanto a sua intervenção como deveríamos. Acho que a sua participação poderia ter sido mais ampla aqui nesse debate, no debate com o Eugênio. Não vamos perder a oportunidade de convidá-la para outras oportunidades, outros eventos. Faça outro, Hélio, com a Nina, faça outro, isso. Vai ser um prazer ouvi-la. Passo a você a palavra e agradeço muito a sua disponibilidade de estar conosco. Muito obrigada, gente. Eu fico à disposição para a gente continuar essa conversa, mas, assim, para mim foi uma aula gigantesca. Confesso que eu não tomei notas, porque não estava devidamente preparada, mas foi super importante ouvir todas as colocações. Para mim é muito importante ouvir um pouco esse lado jurídico com o qual eu, evidentemente, trabalhando com a questão da comunicação e da desinformação, eu lido cotidianamente, mas... né? Então, ouvir isso vindo de vocês é assim, extremamente importante para mim. Eu espero, de fato, que a gente continue esse diálogo, além de que discutir a obra do Eugênio é sempre muito importante. Eu queria terminar destacando um dos pontos, né, dessa fala magistral aí que o Eugênio fez, de fato, que eu acho que é especialmente importante, que é quando ele fala dessa questão de como as mediações da democracia estão sendo deixadas de lado, né? As instâncias mediadoras da democracia estão sendo deixadas de lado, e, ao mesmo tempo, se constrói essa chamada relação direta, né, entre líder e povo, através de outras mediações que são opacas, que, portanto, não são públicas e que, portanto, não são transparentes. Então, essa questão da mediação, junto com o argumento dele sobre a questão da transparência e da opacidade, me parece que é absolutamente central para a gente entender isso. Então, enfim, é um dos pontos que vai ficar aí na minha cabeça depois dessa discussão. Agradeço muito. Muito bom. Nós que agradecemos bastante. Professor Eugênio, agora contigo. Gente, eu apenas agradeço. Aprendi muito também. Eu tomei notas e espero que o canal de interlocução nosso prossiga, e sou entusiasta de vocês convidarem a Nina. Eu garanto que vocês depois vão querer outra dose da Nina. Vai ser muito bom, vai ser importante. Eu acho incrível como a OAB tem tentado, trabalhado em abrir uma escuta, como disse o Ricardo, né? Valorizando a sabedoria de ouvir. A OAB tem buscado escutar, tem buscado conversar, isso é fundamental, isso é um exemplo, e eu fiquei muito gratificado de poder estar com vocês, conversar com vocês. Só apenas agradecimento aqui, grande abraço para todos vocês. E para a Thaís e para a Nina, sem quebrar o protocolo, eu mando um beijo, porque é socialmente compreendido isso. Então, mando um beijo para as duas e um grande abraço para vocês. Mas eu tenho a impressão que a Daniele também queria um beijo. A Daniele também. É que a Daniele, como eu conheci mais aqui, eu estou fazendo uma certa cerimônia. Mas isso é muito engraçado, a gente brincava. Beijos para quem são, para os que são de beijos, abraços para os que são de abraços, ou a gente dizia, bons tempos atrás, amplexos e ósculos para todos vocês, e é o que eu estou com vontade de fazer, e de fazer uma despedida que seja afetuosa, que seja calorosa, que seja humana, que seja plena de perdigotos que nos fazem tanta falta. É um abraço para vocês, um abraço caloroso e agradecido da minha parte. Tá?
Eu agradeço demais a participação de todos. Depois dessas palavras do Eugênio, eu não tenho nem como encerrar aqui, porque acho que ele já fez um encerramento perfeito. Então, só me resta, em nome da OAB, da Comissão de Direito Eleitoral, agradecer a presença do professor Eugênio, da professora Nina Santos, da Daniele Galvão, do Ricardo Penteado, do Francisco Brito Cruz, da Thaís Gasparian, do Ricardo Toledo, que esteve conosco. Agradecer mais uma vez o Alisson e a Sayane, agora que está aqui, a Sayane, que está conosco, e de todos que participaram dessa tarde. Muito obrigado, agradeço de coração esse webinar. Ele vai subir daqui a uma semana para o YouTube e a gente divulga nas redes. A vontade é de transcrever mesmo as lições do professor Eugênio e depois compartilhar com todos para que a gente possa dar prosseguimento a essa roda de debate. Um abraço a todos, muito obrigado e encerramos por aqui. Um abraço. Parabéns, Eugênio.